E aí, tudo bom, pessoal? Bom, hoje venho falar, né, com vocês, mostrar para vocês as minhas moedas das Olimpíadas, certo? As minhas coleções das Olimpíadas. Tá aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 coleções completas com a bandeira. Com a bandeira. Essas 8 aqui de trás são coleções completas com a bandeira. E aqui na frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 coleções completas sem a bandeira. É, porque completa com bandeira, completa sem bandeira. Porque a bandeira pode ou não fazer parte realmente da coleção, né? Porque a bandeira, ela foi lançada antes das moedas, né, das modalidades e das moedas dos mascotes, né? Ela foi lançada para anunciar, para comemorar, vamos dizer assim, né, o direito, né, do Brasil fazer as Olimpíadas. E depois, no período das Olimpíadas, aí sim foram lançadas a coleção propriamente dita, né, das moedas, que foram dois mascotes, né, Vinícius e Tom, mascote olímpico e paraolímpico, e as moedas das modalidades, certo? As moedas das modalidades olímpicas e paralímpicas, certo? Então, há quem diga que a coleção realmente são só essas 16 moedas, 14 moedas da modalidade e 2 moedas do mascote. Tenho que melhorar aqui um pouquinho que estava ficando embaçada, né? Então, dizem que a coleção certa é isso aqui, ó, 16 moedas. A bandeira, por fazer parte, né, das Olimpíadas, por ser uma alusão, uma chamada, né, para a Olimpíada, né, quem tem coloca na coleção para ter uma coleção completa, né, mais a bandeira. Então, ficam 17 moedas, tá? Eu tenho, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 coleções com a bandeira. Certo aqui, ó. Uma bandeira. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e a oitava está aqui nesse saquinho. Batista é o nome do meu irmão, foi ele que me deu essa coleção completa com a bandeira. Desculpa aí. E a oitava aqui, ó. Batista é o nome do meu irmão. Ele me deu essa coleção com as moedas e a bandeira. Mais uma bandeira. Tá vendo? Era jornaleiro, né? Sempre apanhava as moedas lá pra mim, eu falava com ele as datas importantes, né? Ele separava. A maioria das moedas que eu tenho aqui do real, foi ele que separou lá pra mim e me deu. Era jornaleiro, porque infelizmente ele faleceu, né? E eu fiz questão de separar essa coleção aqui, né? E eu vou botar no coin holder, né? Tudinho direitinho. Que essa eu não me desfaço, né? Essa eu não me desfaço. Então são 8 coleções com a bandeira. E 2, 4, 6, 7.
sem bandeira, certo? As moedas das Olimpíadas, infelizmente, essas aqui, modalidade e mascote, não valorizaram muito. A que valorizou mesmo foi a bandeira, certo? Então, se você tem moeda das Olimpíadas, moeda Banco Central, JK, não sei, Banco Bicheque, essas moedas, modalidades, não valorizaram, tá? Infelizmente, foram cunhadas muitas moedas, né? E elas acabaram não se valorizando, né? Você, para conseguir vender ainda mais no estado de MBC, né, circulada, só se você conhecer alguém que colecione, né, e esteja precisando dessa moeda específica que você tem, né, você pode até conseguir vender para ele. Fora isso, dificilmente você vai conseguir vender, né. Mas então, hoje o vídeo era sobre as minhas moedas, tá, e aguarda aí, eu vou dar uma paradinha, vou tirar essas moedas daqui, tá? Que eu vou botar as minhas moedas, certo? Das Olimpíadas no catálogo, certo? Eu comprei um catálogo e eu vou colocar uma coleção aqui, tá? Tá vazio, não tem moeda ainda. Eu vou pegar uma coleção minha e vou colocar aqui, tá? Então aguarda aí que eu vou colocar as moedas e já tô vindo aqui para mostrar a vocês a minha coleção das Olimpíadas no álbum, tá certo? Então, pessoal, estamos aqui, ó, de volta, tá? O álbum, né? Falei, vou botar aquela minha coleção das Olimpíadas aqui no álbum, tá? Que tem a imagem do Cristo, Pão de Açúcar, né? O pôr do sol, praia, né? E os dois mascotes, certo? Frente, parte de trás do álbum é Império Real Numismática, certo? Produzido por Império Real Numismática. E algumas imagens, né? De atletas, né? Na modalidade e um estádio, né? E o símbolo olímpico e paralímpico, certo? E os dois mascotes. Me desculpe aí se por acaso o vídeo tremer muito, tá? Porque agora eu vou ficar com o celular na mão, né? Pra mostrar o álbum, né? Melhor pra vocês, tá? Aqui, ó. Vamos ver aqui, vamos. Aqui atrás tem as bandeiras, né, dos países participantes, a bandeira do Brasil aí, né, tá. Aqui, ó, moedas comemorativas em prata, valor facial de R$5. Então, além das moedas circulantes, saíram essas moedas em prata, tá, valor facial de R$5, tá? Bandeira em prata e algumas, tá? Alguns pontos turísticos, né? Tá? E aqui as moedas circulantes, né? Tá? R$1, né? A bandeira e as modalidades, né? E aqui embaixo, moedas em ouro, valor facial de R$10. Também que foi lançada, né? A tocha, né? Algumas modalidades, tá vendo? Ponto turístico, Pão de Açúcar, né? Tá? Foram lançados esses 5 modelos de moedas em ouro, né? Aqui atrás, ó, deixa eu mostrar aqui ainda. Atrás do álbum, né? Fala um pouco sobre as modalidades, tá?
um pouco sobre as modalidades, para conhecer um pouquinho sobre a modalidade, quando que elas foram incluídas nas Olimpíadas, né? E do lado de cá vem o local para as moedas, tá? Aqui os dois mascotes, mascote paralímpico e um mascote olímpico, né? Fala da moeda, né? Composição da moeda, valor facial. Aqui, moeda da bandeira. Lançamento dela em 2012. Desculpa aí, pessoal, o cachorro latindo, né? É fogo. E as modalidades, tá? Tem dois local aqui vago, né? Natação e atletismo, que elas estão aqui, ó, tá? Eu não coloquei só para poder colocar para vocês verem como que é colocado. É simples, tá? Que é natação, né? Você olha, né, procura aqui a parte, né, correta dela ficar para cima direitinho, né? Tá? Aqui, ó. Símbolo paralímpico, tá vendo aqui, né? É assim, essa posição de colocar a moeda. Tá? Então, colocar aqui e pressionar. Tá? Ela encaixa aí direitinho, tá vendo? Mesma coisa aqui. Tá? Atletismo, símbolo olímpico, né? Na horizontal lá direitinho, o Brasil lá em cima também, né? Aí você vem e posiciona ela e pressiona, certo? Aí, ó. O álbum completo com a moeda, as moedas, né, das Olimpíadas. Os dois mascotes, as 16 modalidades, mais a bandeira, certo? Aqui, no lugar da bandeira, vinha uma bandeira de papelão, tá? Acabei tirando ela, vou mostrar para vocês. Para quem não tem a bandeira, né, eles fizeram isso, botaram a imagem, né, da bandeira em papelão, aqui, ó, né? Aqui. Então já vinha isso assim, né? Para quem não conseguisse uma moeda da bandeira, ficasse, né, como se fosse, né, a moeda ali já ocupando espaço. Só ali, nas modalidades, já vinham tudo o buraco vago para botar a moeda, tá? Então essa aí, ó, pessoal, tá? Minhas moedas das Olimpíadas no seu álbum, tá? Espero que tenham gostado. Compartilhem aí o vídeo, falou, pessoal? Dê essa força aí pro canal, tá? E até o próximo vídeo. Falou?